de verdade da Estrela apresenta nova fábrica de pulseiras. Agora, com a base fixa, ficou ainda mais fácil criar pulseiras incríveis. Passou, puxou, fechou, pronto! Você pode fazer lindas pulseiras, colares incríveis, anéis coloridos e muito mais. Agora quem dita moda é sua imaginação. E com o refil de elásticos Fábrica de Pulseiras, a brincadeira não acaba nunca. Nova Fábrica de Pulseiras e Refil. Os originais são da Estrela.